Aí, rapaziada, ó, pipão. Cheio de linha. Esse tá abarrotado. Vai passar, você quer valer? Vou no pipa, quer saber? Peguei. Seguraram lá. Aí, rapaziada, o senhorzinho deixou eu subir lá pra tirar. Tinha ficado embaixo de um cano. Aí ele acabou até dando uma rasgada aqui, ó. E aqui tá a rabiola, ó. Pegamos lá. Show de bola. Então, Zé. Aí, rapaziada, a menininha tá sempre com nós aí, ó. Esse daqui é zica nos pipa. Pegou o peixinho pra ele aqui. Show de bola. É nóis, tamo junto, rapa. Aí, rapaziada, o cara cortou o cara aqui lotado. Milionário mesmo, mano. Rabiolinha. Caracol. Vamos aí, Zé. Sobe aí. Vê aí se ele vai passar ali, ó. Rapaziada, mó pipão, mano. E aí? Putz, começou a rodar, ó. Ninguém pegou, né? Descer direto ou entra aqui e vou lá na frente, Zé? É, entra aqui, ó. Tá pesado, né? É, porque se nós for direto, bichão, é preju. Não, não, vira aqui, ó. O ruim é os moleques pegar lá na avenida, porque tá roscando, ó. Aí, rapaziada, olha, mano. Roscando, roscando, milionário. É louco, mano. Pior que se ela ouvir, eu não tava nem filmando. O cara passou de uma só. Aqui não. Tem saída. Oi? Eles têm que entrar e tentar pegar ele na rua de cima, Zé. Cadê ele? Quer subir essa e tentar pegar ele aqui? Tá bem aqui, ó, no sol. É, então. No sol o quê? O pipa aqui, Zé. Ô, Zé, pra perder os pipas, você é um palito, hein, bichão? Vem assistir um helicóptero, mano. É. Aqui é baixo.
você vai, tipo, vai lá. Ele tá do lado do balão, mano. Puta de um balãozão aqui. Tá vendo o balão? Ele tá do lado do balão, ó. Puta de um balãozão, galera. Maluco, o balão parece ser gigantesco. Peneirando aqui, o Pipa do lado, peneirando junto. Parar aqui, ó. Parar aqui pra nós dar uma olhada, Zé. Vamos esperar aqui, ó. Parou. Aqui, ó, lá, tá vendo? Aqui, ó. Tô vendo, ele tá vindo. Então, ele tá com bastante linha, mas não tá massa aqui. Ó, pessoal, mais fácil ver assim, ó, que é o sol não tampa. Na telha. Pra mim, ele tá enroscando já, mano. O Zé tá achando que ele ainda tá alto. Pra mim, ele já tá passando no fio. Porque ele vem dando tranco. Ô, Zé. Ó, eu acho, na minha opinião... A linha já tá batendo nos fios, tá ligado? Baixa. Já faz assim, ó. Ó, pra mim, em vez de nós cruzar, eu tentaria entrar aqui, ó. É uma rua aqui ou é... É rua aqui, né, ó? Tentaria entrar aqui e pegar ele pela linha ali em cima, porque ele não vai passar milhão, ele já tá enroscando, ó. Nós vai perder ele se nós não for nele. Sobe aí. Se nós não for até ele, nós vai perder ele, mano. Alguém vai correr por ali e vai pegar antes. Ó. Deixa eu ver. É tudo rua, ó. Puta, é contramão, Zé. Aqui é contramão, ó. Cadê ele? Aí, ó. Ele vai lá naquela vez. A linha dele tá ali, ó. A ponta tá alta? Ali, aqui, aqui, ó. Tá na rua aqui? Ou tá alta? Fala. Aí a ponta aqui, ó. Tá vendo a ponta? Vai descer na avenida lá, ó. Então tá alta, né? Não, não. Vai, vai, vai. Vamos voltar. Você vai como? Correndo aqui, ó. Tá, vai. O Zé vai ali, eu vou por aqui, galera. Sobe, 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 sobe. Que alucinante esse, hein, galera. Zé cortou caminho correndo no meio da pista. Bom que aqui é alto, bichão. Ela vai ter que baixar. Vamos subir mais? É. Ela vai ter que baixar, mano. Pera aí que a gente precisa ficar perto da rua aqui. Ela tá de assim, ó. Ih, galera. Balãozão gigante ali, ela vindo aqui. Então vai, entra, entra aí. Sobe, relaxa. Entra, entra aí, foda. Entrar onde? Entrar na sua boga. Bora. Então nós vai pra próximo ou fica aqui? Tá. Vai pegar aqui, ó. Deus quiser. Ainda tá altona, puta, mano. Tá não, Zé, tá não, dá pra pegar.
Ih, caramba, vai passar, ó. Tô vendo ela passando ali, ó. Tô vendo ela brancona ali, galera. Joga, Zé, joga que ela tá aí, joga. Aqui, galera. Ela passou, Zé. Puta, o maluco de bike vai. Aqui mesmo. Joga, Zé, joga que tá aí. Pegou. Pegou. Vai dando toquinho. Toquinho, Zé. Peguei, galera. Pega meu réu, pega meu réu aí. Não vi. Bichão. É que não tem mais quase nada de linha. Não sai, Zé. Não tem mais linha pra descarregar. Caramba, mano, viemos de longe atrás desse. Saiu não, né? Tá de assim, né? É porque não tem mais linha, ó. Pegamos no finalzinho. Aqui não. Aí vai rodar mais pra lá, mas não vai tranquilo. Quer pular aqui, ó? Tô com medo de encerrar o fio. Aí, vai, vai. Veio no alto, galera. Veio no alto. Deixa eu desligar a popeira aqui. Que essa veio no alto. Pegamos, maluco! E aí, Zé, pegamos, maluco! Toca aí, bichão, que essa vale a pena. Pegamos, galera. Isso acreditamos, hein, mano. Aí, alucinante, várias ruas, desviando de várias contramão. Zé, enrola a linha. Oi? Tá. Vou trazer ele, tá? Filma o pipa, Zé, filma o pipa. Filma que essa fé nossa, bichão. Ó, te falar um bagulho. A moto, melhor pôr ela pra cima, ó, pra nós não tomar multa aqui. Aí, galera, acreditamos. Pegamos o pipão aí, ó. Rabiola tipo coloridona. Um teco de cada cor, show de bola, mano. Isso é louco. E a sorte foi que tava com o réu preparado. Ia escapar do réu do Zé, mano. Puta, que sorte. Foi no... Quem viu aí viu que foi nos acréscimos da linha já, mano. A linha já ia acabar da minha mão. Da mão do... Do fio, velho. Nossa, tô chapando. Aí. Pegamos, maluco. Céuzão. Oi? Ainda bem que esse pipa tá meio murchando, né? Se ele não tivesse murchando, ia ser eu te trazer. Vai ser grande, galera. Olha. Você é louco. Os caminhões aí, ó. Baixar. Tá dos caras de moto aqui também, ó. Trazendo a mão. Trazendo a mão. Rabiolão, ó. Colorida. Ih, é mó pipão, galera. Cê é louco. Aí, galera. Cê é louco, bichão. Pelo menos um. Logo o primeiro. Acabamos de chegar. Tamanhãozão, galera. Cabelona de papel. Sorte que ele é fibra, mano. Aí ele deu uns murchão. Na hora de trazer, ó. Pra vocês verem o tamanho do poste e o tamanho do pipa. Cê é louco.
Tá aí, galera, é pego. É nóis, vou enrolar as linhas aqui. O Zé já tá tirando a linha verde, vou enrolar as outras. Aí, rapaziada, muita linha, hein, mano. Muita linha aqui, pipão ali. Agora guardar esse pipão aqui, mano. Mãe do bagulho, bichão. Da hora, hein? Pior que é mó bonitão, hein, mano. O maior do Zé aqui, é nóis. Não é aqui não? Ele tá vindo em nós, ó. Ó o brancão aqui, galera. Em cima do prédio, ó. Ele tá vindo em nós, bichão, mas ele vai pra lá, ó. Vê se essa rua... Essa rua aqui não sobe, é sem saída, ó. Cadê ele? Aí, ó. Puta, bichão, melhor nós pra avenida, porque ele tá... Mano, ele tá milionário, ó. Não é melhor pra avenida, bichão? Certeza? Não, mas vê se ele tá, sei lá, pegando um vácuo, ó. Putz, rapaziada, olha. Pega o vento, filho, pega o vento. Eu acho que ele não vai passar aqui, Zé. Tá bom, espera aí. Pera aí. Olha o terreno aí, Zé. Olha o terreno, olha o terreno. Não chega, ó. Chama o rapaz aí que ele quer. Chama o rapaz do caminhão. O carinha parou, ó. Parou, né? Parou. Oi, rapaziada, ó. Mó pipãozão amarelão, ó. Ah, vou nesse aqui, rapaziada. Vamos nesse aqui, Zé. Deixa esse aí pra lá, mano. Vamos nesse aí, pô. Vai. Aê, meu jovem. Salve. Vamos no branco, Zé. Farol. Tem que virar, bichão. Só que tem polícia aqui. Hã? Tem polícia aqui, doido. Mas a polícia tá ali. Cadê ele? Cadê ele? Ali na viela. Vai, caralho, passa. Putz. Ah, o Zé tá com mano ali já. Ah, rapaziada, o Zé pediu pra moça o pipa aqui, ó. Moça pegou, não vou ficar ali na porta ali com o capacete pra ela não achar que, sei lá, né? Melhor eu ficar aqui esperando. Tá dando a mão do Zé, vocês vão ver, pipona. Mais um. Hoje foi vários, hein, mano. Ah, não é muito grande não, mas é da hora, ó. Show, bichão. Achei que fosse maior, mas show. Tá certo, mais um. Agora aguarda aí pro próximo. Dark emotions ever torn so deep. Fall.